Que acompanha a TV Jesus Lima, tô diferente. Estamos hoje no povoado Tanque Velho, curtindo aqui o quarto trilhão de Natal do povoado Tanque Velho, organização do nosso amigo Bruno Cross. E hoje vamos mostrar tudo pra vocês que vai acontecer aqui, ó. A galera chegando, rasgando tudo. Trilha tá top, o clima tá top, clima de chuva. Vamos subir serra, vamos passar por lama. Vai ser da hora essa trilha. Então acompanha aí tudo que vai acontecer aqui na TV Jesus Lima. Bora! Estou aqui com o Bruninho, o grande organizador dessa trilha. E aí, Bruninho, tá dando certo aí? Vai, dando certo, graças a Deus, tá tudo certo. Primeiramente, agradecer a Deus por estar presenciando esse evento aqui. Né? E depois, agradecer a toda a galera que ajudou nós forte aí. Tem tudo para dar bom o evento. E a tendência é só crescer. Esse é o quarto trilhão. Você organiza desde o início, desde a primeira, é você que está organizando? Primeira, eu organizando aí. Apesar com pouca idade, muito novo, mas estamos na correria organizando aí. E tem tudo pra dar bom, ó. Aproveita essa estrutura. Adrenalina logo no começo vai chegar a 1000 já. Tem um trecho top. Tô sabendo que tem um trecho novo aí que você fez aí pra galera. Esse trecho promete. Essa é a estrutura. Então nós separar os homens do menino. Aí dá bom, meu filho. Esse aí é o Bruno Cross prometendo aí. Um trecho top pra galera. Vamos top cuidar. Mesmo. É nóis, tamo junto. A galera já tá por aqui, todo nativo, ó. Piloto até umas horas. Tem gente, galera, ó. Aqui para dar largada, galera, tudo com pressa aí para sair acelerando forte. É isso aí, a trilha promete. Tem muito trilheiro por aqui. O climinha tá gostoso para trilha. Deus abençoe que seja uma trilha top aí. Vamos embora. Agora. Olha o crime. Olha o crime aí.
Esse climinha aí que o negócio o bicho pega, ó. Olha só. Que dá aí no primeiro trecho, ó. Olha só, sofrido. Bora. Não é brinquedo não, menino. Tem que ter braço, tem que pegou de braço. Bora, meu filho, bora. Rocha, rocha, rocha. Bora. Galera, bota quente aí, ó. A galerinha pesada aí de São Raimundo Nonato, ó. Bora, João Paulo. Galera, bota torando aí. Bota no 12. Bora, meu filho, bota no 12. Vai. Mas não é brinquedo não, bora tentar subir também. A galera fez jeito pra subir lá. É uma das partes mais difíceis essa daqui, galera, ó. Olha a galera aqui fechada lá. Isso aqui é no doce, tem que botar no doce, senão não sobe. Aí, ó. Aí, ó. Aí. Olha aí, ó. Tem que ser no doce. Thank you.
machucou, né? O Laerte deu a primeira viradinha aqui. Que foi, Laerte? O que aconteceu? A giripoca vai foi? A burra deu um coice, a burra deu um coice. Ô oh, burro bravo, ô oh, burro bravo. É quem tem juiz, é quem tem juiz. Machucou não, Léo? Não, não. Será que tá? De boa. Meu amigo, aqui não é brinquedo não. A primeira tomba aí do Laerte. Regaçou aqui. E a galera tá na peleja por aqui, ó. Bora, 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 bora. É loucura. Olha aí a galera pelejando aí. Olha aí, ó. Bora. Bora. Cuida. Tá doido. A cara dali subiu, foi nas costas da outra. Pressão, é pressão. Sofrer assim nem presta. Bora, China. Saúde, me segura. Tá doido. Quem tem pressão é ele. Mais subir. Pode até que subir, mas derramar a gasolina, tu tomou um prejuízo grande demais, Juan. É assim mesmo, assim mesmo. A empresa é forte. É porque a empresa é forte, não. Porque é o gosto de brincar é o gosto. Rapaz, é sofrido demais, tu é doido. Tira do meio. Vou tirar aqui. Vem quem tem gosto, quem tem juízo, quem não tem juízo. Bora pegar um trecho descendo, esse trecho é um trecho novo, ó. Dá pra ver o povoado lá embaixo. Descer pra subir de novo. Rapaz, meu braço já acabado. Meu braço já era.
quedinha aí, ó. Dá pra levantar? Tá de boa? Tem brincadeira não, meu amigo. Aqui é todo mundo vai pro chão. O pauzinho aqui é atravessado, só o canal pra derrubar. Bora, meu filho, bora. Quarto trilhão do tanque velho. A detezona tá aí, ó, cuspindo fogo. Essas ramas aí da cor, hein? Aô, seu amigo. Oxe, é tu que tá aí, bicho? Dá trabalho aqui. Legal lá, estão subindo ali. Olha lá, tô te filmando, hein? Foi! Aê, moleque! Só falta você, homem. Aí, o que é que tu achou do trechinho aí? Pesado. Puxado, não é? Puxado, tem que ir aí, a ladeira aí, judiou. Tem que ter braço, meu amigo. Braço, e lama. Mas tu achou o que do trechinho? Bom demais. Bom demais. Pra sair, se quiser pra sair. Tu acabou de ter retomado um Danone pra ficar com o braço forte. Já tô pensando no Danone ali. Bora. Acabou com o Danone. Tem que ter Danone. Bora, vou atrás de vocês. Só aqui é uma trilha, pô. Vai. Agora sim, agora dá pra soltar um pouquinho.
top aqui, viu, galera? Agora. Muito piloto, trilha tá bonita, diversão demais, e o clima hoje tá propício pra trilha. Menino de chuva, chuva a semana toda, estamos por cá, descendo a ladeirona top aqui, ó. Ninguém bota defeito, menino. Aqui é show. Agora acelerando forte. Aqui é só cabeça. Show de bola aqui, ó. Descer junto com a galera. Bora descer. Olha só, galera. Que da hora.
filho? Deu certo aí? Rapaz, tá aí. Deu umas roiadas. Eu na ladeira. Eu roiei? Não, ficou travado não lá. Eu não vi isso aí. Filmou? Filmei nada. Então não tem prova não. Mas o trecho é bom, não é? O trecho é bom demais. Sofreu um pouquinho ali. Bom. Moço. Trecho é bom. Ah, meu o braço acabou, moço. O braço acabou aí, não segura não. Deixa a moto pra lá. É. Tem um bom que segura não. O menino ficaram pra trás com deslizar os discos. Não tem como não roiar e deslizar disco, fazer tudo. Acaba sofre demais. É isso aí, mas tá show, não tá? Show. Pronto. Demais, valeu. Galera toda reunida aqui no primeiro assentamento. Saímos do primeiro trecho ali fechado. Agora vamos pegar mais estradão. A galera tá por aqui, tá dando certo aí, né? Rapaz, levou uma queda aí, mano. Tá levou uma queda ainda? É, rapaz, tu viu o Bruninho por aí? Vi não, não chegou ainda não. Estamos caçando o Bruninho. O Bruninho tá sumido. Não chegou ainda não. Galera aí, ó, pesada. Galera do Anísio de Abreu aí, ó. João Filho, pesado. Bruno Gil, da Gilmor Planejado. É diferenciado, menino. Tá vindo pelo asfalto. Tá dando certo, o Gil tá dando subindo aí, tá? Olha, tá dizendo os postos. Não sei não, não tô confiando não. Eu vou atrás dele pra mim pegar esse homem aí, ver se ele anda mesmo. Bora, Caio, tu só come, bicho, na trilha? Eu só ando de sonda passando pau no rosto aí, tá dando certo aí? Trilha boa, né? Bora, bicho. Tá dando certo aí? E aí, Naldo, filho? Só ouro, trilha boa. E o trechinho ali? O trechinho tá meio liso, tá? Minha burra doada. Oxe, a burra já jogou no chão. Ah. Rapaz, mas é liso, não é? O cara acelerar um pouquinho a mais, vai embora. E por aqui, ó, a galerinha só comendo. Ó. O povo não brinca não, ó. Espetinho aí. Carninha de porco, é de porco, é? Ó o Rony aí, da irmã Rony Soares. Aí, ó. Todo mundo aí só. Aqui é só esse aí. No meio da trilha, assim, do nada, o cara vendendo aqui espetinho pra galera, gente, ó. Show de bola. É bom, não é, Magno? A galera, uma paradinha dessa com espetinho assado no meio da trilha. É lembrar um pouco. Diferente, meu amigo, o negócio é diferente. É isso aí, galera, mais uma paradinha aqui, ó. Do nada aqui, no meio do nada. O cara vendendo espetinho aqui, ó. Carninha de porco com beiju e os trilheiros estão aí. Comendo aí, a galera por aqui reunida. O samurai, tá aqui o... A barba desse bicho, não é o Papai Noel não, que a barba dele é preta, viu? Um golinho aqui. É o Lula, ei. Segura. Conhece o Tonho, aí é o... Conhece dois caras doidos aqui, o Brisda e o Samurai. Vou botar a pressão atrás aí, bora.
aqui com meu amigo Bruninho. Salve, e o Janiel, os organizadores da trilha, dessa trilha top, tá aqui. Trilha que todo mundo tá gostando, trecho top. Bruninho, parabéns pelo trecho aí. Foi você que escolheu? Foi sim. Junto com a galera aí. Top demais, a galera gostou. E aí, tá dando certo aí? Botando pra andar aí, meu filho. Botando no que tem mesmo. Tá acelerando também? Acelerando forte aí. Cortei umas duas lamas, duas cadeias, mas faz parte. Quarto trilhão de Natal aí. Evento sempre todo ano aumentando um pouco, crescendo. Tem tudo pra aumentar de novo. Piloto de toda a região. De toda a região. Tem piloto aqui. São Raimundo, Coronel, Abreu. Tu tem. Agradecer. Tu tem. Aproveita pra agradecer aí a galera que veio. Agradecer a galera aí de coração que apareceu aí pra comparecer com nós. Primeiramente agradecer a Deus e por a galera que apareceu pra comparecer aí com nós. E também agradecer a galera que ajudou nós bastante aí, marcando os percursos e tudo aí. E todos os patrocinadores aí. Agradecer mesmo de coração. Nossa amiga Graciana aí, que Graciana, tá apoiando bem, muito, né? Também farra trilha em março, né? Farra até em março também, tem o trilhão também, vai ter aqui também. E a gente tá junto de novo no trilhão. Junto, só tem agradecer aí. Tá. Se esquecer de alguém, desculpa aí, mas tá valendo. E aqui o Janiel. Janiel aqui, irmão do nosso amigo Bruninho Cross, também tá na organização. E aí? Marcando presença e cortando lama aí até umas horas. Tá dando certo brincar aí também? Tá bom demais a trilha. Organiza, mas também brinca, né? Um pouquinho também, né? E agradecer a galera aí, como o meu irmão Bruno aí falou, os patrocinadores, a galera que tá apoiando aí todo mundo, e é nóis, tamo aí. É isso aí, bora pra frente que o negócio não tem mais ainda. Trechinho top ali, a subidinha. Roiei demais, Bruninho, roiei demais, mas tá valendo. Braço velho acabou. Faz parte. Tem uma ladeira que muita gente ficou, realizou disso lá, mas isso faz parte. Bruninho, eu quero mandar um abraço pro Graciano. Que não, um salve pro Graciano, deu pra ele vir com nós, mas a moto dele não chegou, rapaz, tá difícil. Tá lá esperando nós lá na chegada. Tá lá. Difícil receber moto na pois Serrana, hein? Nós e tamo junto. É isso aí, bora pra frente. Pra frente. Valeu, meu filho. Valeu. Tamo junto. Leandro, vem de onde, Leandro? Pra trilha. Tanque velho mesmo. Olha, Leandro tá aqui descansando um pouquinho. Diego da CG, o aprovado. Aprovado. O melhorzinho que tá tendo por enquanto. É o melhor da CG? Aí sim, ó. Aí quem tem pressão é ele, meu amigo. E aí, tá dando certo aí a trilha? Vitor, vamos lá da Sapara. Show de bola. Vem da Sapara, é? Esse pronto. Aqui é o cara que tava na esquina lá de Bituca, esperando o cara. Doido pra ver ele roiando, mas vamos passar direto. Vai! Vai participa com nós aqui. Tá vendo aí, ó? Tem pressão aí, ele é o velho da lancha, ó. Da lancha, cabeça branca. Moço, todo mundo brinca aqui, é uma trilha bacana que todo mundo vem e se diverte. Trechinho top. Tá de parabéns, Bruninho. Parabéns mesmo. Era aí do carro de apoio chegando agora. E aí, tá dando trabalho os motoqueiros por aí? Tá pegando muita moto ou até agora não, tá tranquilo? Agora nada não. Tá tranquilo, né? Então só passeando, não tem? Só passeando só. Passeando e tomando uma gelada só. Aí sim, olha a bagaceira que tá aqui, ó. Rapaz. Agora não tem nenhum aqui no reboque não, aí. O carro de apoio que é o lugar de ir, rapaz. Aqui é bom. Olha aí, ó. E não tem moto nenhuma, tá? Os caras tão dando trabalho, não? Tá bom demais, tá bom demais. A primeira que vai colocar, a primeira é essa aí, ó. Ah, a primeira que tá subindo ali, ó. Tá subindo um aqui agora. Aqui, inaugurando aqui o carro de apoio, mas tá tranquilo, a galera vai tomando uma cervejinha de boa aqui, né? Tá tranquilo? Tá ok. Só ouro. Vamos até o fim assim, com fé em Deus, é isso aí. E essa daí, o que que aconteceu? De quem que é? É tua? Ah, empenou uma válvula. É a tua, João Filho? É a tua moto? Bruninho Cross dando cor aí de CRF, ó. Ó o poste, miserável! Judiano da minha CRF, ó, malvado. E por aqui a galera já tá no Novo Horizonte aqui, ó. Todo mundo aqui encostadinho, de boa. Olha aí a galera toda animada. Show. Carlinzão, tá dando certo a trilha. Graças a Deus, vai dar. Bom demais, aí sim, ó. Galera toda reunida aqui. O Magninho tá querendo trocar CRF na bicicleta aí, ó. É, olha, show de bola. Com uma dessa daqui eu ando de bicicleta, que aí vale a pena. Não bota força. Show. Aí a galera aí vem da bicicleta. Turma toda reunida aqui, ó, pressão. Aí só mandando mensagem pras gatinhas. Pressão aí. Bora.
chama? Falou, meu filho. Rapaz, tu só come na trilha todinha. Aqui, ó. Toda parada, esse homem tá comendo, tu é doido. Cara, tudo brocado, só sobrou o arroz e o macarrão. Ficou só o arrozão aí, não deixaram carne pra ninguém, bicho, tu é doido. Olha os caras aí, olha os caras aí, olha os caras aí, olha os caras aí, ó. Ei, moço, cadê você? Não, tô de boa, filmando a galera atrás. Tá abastecendo aí? E tá aí, pai, ó. Abastecendo a cabeça. Duas gotinhas. Tem que abastecer também, né? Duas gotinhas, hora em hora. Duas gotinhas. Tá pra funcionar direitinho. Esse cabelo não tem jeito, não, bicho. Aí, ó. A máquina funcionar. A galera toda aqui, reunida aqui, ó, no Bazão do Osmi. E é isso aí, galera. Daqui a pouquinho a gente tá pegando a estrada de novo. Tamo já chegando mais da metade da trilha. Já passamos da metade da trilha. E daqui a pouquinho a gente tem a chegada lá no tanque velho. Primeiramente, agradecer a Deus, depois agradecer a galera que ajudou nós a marcar o percurso e tudo. Agradecer a galera que compareceu e tudo. Só tenho a agradecer, deu tudo certo. E agora estamos no movimento. Mais tarde tem paredão até umas horas. E tamo aí. Futebol feminino agora. Futebol aqui, ó. É emoção demais aqui, ó. A brincadeira do homem é top demais. Top, só tenho a agradecer. Tudo pra crescer o evento, ó. Convidar a galera pro ano que vem. Convidar, dele já convidando. Ano que vem tem novo, quero fazer um evento maior ainda. E onde tiver, pode me dar um salve que eu tô comparecendo. Onde tiver trilha, pode me convidar que eu tô correndo. Eu e o piloto Rodrigo estamos correndo em toda a região. Eu quero te parabenizar pela trilha, foi top. Foi bom estar aqui brincando com vocês. É isso aí, ano que vem quero estar aqui de novo com vocês nessa trilha top. Finalizou com chuva, né? Pra finalizar com chave de ouro.
Top demais. Show. Valeu. É isso aí, galera. Finalizando aqui a trilha. Foi show. Ano que vem tem mais. Acompanha aí nosso canal pra acompanhar mais trilha. Tamo junto.